Isso, 7 horas da manhã do dia 19 de outubro de 2022. Hoje vamos tomar o nosso café da manhã mais cedo, né? Mais cedo. Vamos ver como é que está o céu lá fora também. É, vamos ver como está o sol. É, assim está o céu aqui. Na cabeça do rio Pirapora, 7 horas da manhã do dia 19 de outubro de 2022, canal Dridri Brasil, Adriano e Adriana, um baiano de Riquié e uma paulista de Piedade, com Jesus de Nazaré, divulgando a verdade. Glória a Deus. Aleluia.